Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erika nós trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype ou WhatsApp, focadas em conversação, a preços acessíveis e para todos os níveis. Hoje vamos ver algumas expressões usando do e make. Do e make. Listen and repeat. É uma boa lista. Vamos lá. Do business. Fazer negócios. Do the dishes. Lavar a louça. Do a favor. Fazer um favor. Do well. Fazer bem feito. Do your best. Fazer o seu melhor. Do your hair. Fazer ou ajeitar o seu cabelo. Do your nails. Fazer as suas unhas. Agora vamos ver algumas expressões que usamos com make. Make a choice. Fazer uma escolha. Make a decision. Tomar uma decisão. Make a difference. Fazer a diferença. Make an effort. Fazer um esforço. Make friends. Fazer amigos. Make a mess. Fazer uma bagunça. Make a mistake. Cometer um erro. Make money. Fazer dinheiro. Make a payment. Fazer um pagamento. Make a phone call. Fazer uma ligação. Make a promise. Fazer uma promessa. Make your bed. Arrumar a cama para dormir. And that's it for today. Diferentes expressões de com do e expressões com make. Thank you very, very, very much for watching. Escreva aqui nos comentários uma frase com do e uma frase com make. E pratique o que eu falei nesse vídeo e melhore seu inglês. Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês. E nos siga também lá no Instagram Melhore Seu Inglês com dicas e vídeos e muita coisa legal diária de inglês. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erika. Fica aqui. Um grande abraço and see you next class!